Dizem que eles foram contratados pelo barrado. Não acho que aquela mulher foi. A comida vem da rica rainha Nassadia, pequeninos. Sua Alteza sabe que não está fácil. E ajuda quando dá. Coma, mas leve um pouco para sua família. Se tiver uma. Ouvi cochichos a seu respeito. Cavalga máquinas, tem uma lança elegante, satas delicadas. Alguns até dizem que possui consciência. Que extraordinária! Quem é você? Obviamente não faz parte dos Carja da Sombra. Meu nome é Vanasha. Por ora, só precisa saber que sou um sopro de juízo no poço uivante da insanidade. Eu sei bem como é. Não tenho dúvidas. E nem Ulfid. Ele é um bom homem. É natural que os da Sombra o desejem morto. Fiz umas pesquisas e creio que ele foi para a Escalada Verde. Aqueles mercenários não vão demorar a achá-lo. Pode precisar de ajuda, se você estiver disposta. Como sabe que o Ulfid é inocente? Eu sou boa em pesquisas. Olha, ele alimenta órfãos com as próprias rações e pune pessoalmente quem faz mal a idosos e enfermos. A ideia de que tentaria matar Itamen é ridícula. Deve ter esbarrado em algo que deixou os clérigos com vergonha. Do contrário, Barravas não arriscaria jurar de morte um homem tão querido pelo pessoal. Por que acha que ele foi para a Escalada Verde? Sabe que será perseguido. Portanto, precisa de um esconderijo familiar e defensível. Ele certa vez impediu sozinho um clã de bandidos nessas colinas. Meu palpite é que vai tentar fazer isso de novo. Farei o que puder pelo Ulfid. Mas e você aí? Não entendi. Quê? O que vai fazer enquanto arrisco a vida? Coisas úteis, caçadorinha. Ache 3 árvores mortas ao leste de pôr do sol. Ali começa a Escalada Verde. Boa sorte. Eu lembro do Ulfid dividindo suas rações com as crianças. É melhor prevenir.
três árvores mortas. Como Vana, os rastros levam à elevação. Deve ser a escalada verde. Vou guardar para a viagem. As pegadas param aqui. Hora de escalar.
Descendo rápido. Beleza, consegui. Pra onde você foi, Ulfid? Restos de comida. Aposto que Ulfid parou pra ver se estava sendo seguido. Ele deve ter continuado. Tenho que alcançá-lo. Tudo que era útil já foi retirado. Uma máquina morta. Ulfid andou caçando. Ulfid andou recolhendo componentes, provavelmente para munição. Ai, Falquinos, atrás de restos. Thank you.
deve ter ido. Legal. Que bela caçada. Wolfit pegou um devastador. Não é uma presa fácil, mas vale a pena pelas peças. Vigias mortos. Mais peças para a coleção do Wolfit. Não vou errar na próxima. Wolfit! É jovem para ser mercenário. Ou eu sou velho para ser soldado. Não vim aqui para caçar você, Wolfit. Eu acredito na sua inocência. Inocência? Vem então. Se isso é um truque, é dos bons. Mereceu sua caça. Sem truques. Só conversa. Muito bem. Diga. Quero saber o que houve em Pôr do Sol. O que realmente houve. Certo. Por semanas, cada amanhecer nas tendas tinha uma morte. Sempre durante o sono, sem luta. Os velhos enfermos, até os jovens. Os que não podiam lutar pela causa. Devia ter percebido que era uma limpeza. Quem faria algo assim? Achavam que era uma maldição, um espírito mau. Mas era só um homem. E um veneno silencioso. Demorou, mas nós o pegamos. Nós o levamos para Barravas, para o julgamento do Sol. Se é honra que você quer, os Karja do Sol parecem confiáveis. Ah, arrogantes, talvez, mas confiáveis. Esses Karja já invadiram a terra dos Nora. Saqueamos as terras ao redor. Era a vontade do Sol. Eu cumpri as ordens. Outros fizeram pior. Mas como capitão, eu... Wolfit, não me importa o que fez. Não posso te absolver. Mas os Karja estão mudando. Mude também. Talvez. Avad não entende tudo o que o Sol exige de seus soldados. Pode ser que entenda até demais. Agora você pareceu uma arada inocente. O alto clérigo Barravas? Ele ofereceu recompensa por você. Sim. Ele agradeceu pela diligência e depois mandou soltarem o vilão. Entende? Ele que ordenou a limpeza. Se viraram contra nós. Devia morrer com meus homens, pela lealdade deles. 20 anos servi ao Sol. Pra quê? Maldade e morte. Quanto à honra, sacrifício, real sacrifício, os bons clérigos e soberanos não sabem o que é. É tudo uma piada. Acredito que é um bom homem. Mas seguir os Karja da Sombra não é boa ideia. Por que servi-los? Por causa de Itamen, é óbvio. Ele era o verdadeiro Rei Sol. Itamen é uma criança. Sim. Um receptáculo puro. Eu pensei que fosse puro. Mas eles ousaram. Usaram nossa fé. Vejo isso agora. Nenhuma sombra no Sol de meio-dia. Barravas não precisou desgraçar meu nome. Fiz sozinho, servindo um trono podre. Conheci alguém que quer te tirar dessa. Uma mulher chamada Vanasha. Mas antes precisamos sair daqui. Que você é? Parece caçadora, mas dá ordens como um soldado. Mercenários.
Acha que vão dizer que sou inocente? Devia ter ficado na planície, Karja! As montanhas são nossas! Matadores de Kikuk! Quando a gente acabar com você, não sobrará mais nada! Não foi nem um pouco difícil achar você. Até parecia que queria que te encontrassem. Nada escapa de você. Alguém veio lutar. Acabar por aqui. Siga-me. Estoquei suprimentos lá em cima. Subindo. Pegue o que puder enquanto há tempo. Dá muito mais satisfação romper uma defesa forte. Certo, Maiorais. Trouxemos o clérigo até aqui, então vamos nos mostrar para ele. Conheço esse capuz. Temos negócios pendentes, Bahavas e eu. Isso vai ser difícil. Acho que escolheu uma causa perdida. Não pretendo morrer agora, Ulfid. Eu queria... Mas está me fazendo mudar de ideia.